Brasil. Cabelo. Eu só precisava de um. Você casou com um gênio, cara, usando o DNA do cabelo do Siriguejo e o meu próprio DNA da minha dela. Eu vou criar um clone em conjunto de mim e do Siriguejo para finalmente pegar a fórmula secreta. Como isso é uma coisa boa? Acorda aí, Karen. O lado Plankton vai saber tudo que o lado Siriguejo sabe. Vai ser bem mais fácil do que tirar doce de criancinha. E sabemos como isso deu certo.